Internauta, está no ar mais um programa Observatório Infinity. Hoje, excepcionalmente, sexta-feira, 4 de maio de 2012. Bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que você está nos vendo. No caso agora, para quem está nos vendo ao vivo, boa tarde. Semana essa curta, porém intensa. Faltam 241 dias para acabar o ano. Hoje é dia, Nossa Senhora, dia de Sheila Najig. O que, que é isso? Deusa protetora dos humildes. Na Irlanda. Na Irlanda. É um feriado municipal de Sessimbra, é isso? É, pelo que eu vi aqui, mas... É Sessimbra. E é dia do santo de São Gregório, o iluminador... E dia do calculista estrutural, aqui eu quero homenagear o meu amigo Cláudio Humberto Fasolin, grande engenheiro, grande calculista estrutural. Parabéns, Cláudio. Ao meu lado, como sempre, meu amigo, meu irmão, meu parceiro, André Padula. Boa tarde, André. Boa tarde a todos os ouvintes, é um prazer estar aqui novamente com vocês. Hoje, numa sexta-feira, um dia diferente para o Infinity TV. Feriado dia 1º de maio causou algumas mudanças na nossa rotina. O nosso programa, vocês sabem que normalmente ele ocorre às terças-feiras, ele é transmitido ao vivo às terças-feiras, mas em virtude do feriado e alguns acontecimentos que nós vamos abordar ao longo do programa, ele foi transferido para a noite, para a tarde e noite de hoje. Então é um prazer estar com vocês. Que tenhamos um bom dia, um bom programa. Bom, então dando seguimento ao nosso programa, André, vamos começar falando sobre o Diário Oficial, as manchetes, as notícias do nosso querido Diário Oficial, né? Por falar nisso, quanto que ele custou? Ele... Só para a gente saber, eu acho que é importante a gente ressaltar e deixar destacado isso. Sem fazer conta, né, André? Sem fazer conta, porque não... se nós formos fazer conta... Vamos... Tanto eu sei que é meu professor, tá, aí vai ficar pior ainda. É. Mas vamos lá. Para as suas 14 páginas, do nosso rico dinheirinho custou R$ 1.798. Não dá para arredondar para R$ 1.800, não? Não, mas custou R$ 1.798. Tá, pagava mais um café, saía. Pois é, mas não pode, é dinheiro público, tem que ser do jeito que foi feito. E ele custou, na realidade, R$ 1.798. Por 14 páginas. Por 14 páginas. Muito coloridas bem. Na primeira e última. O resto tudo preto e branco. Na minha opinião, mais preto do que branco, mas tudo bem. Fazer o quê, né? Fazer o quê? Bom, uma das notícias que chama atenção é que finalmente, depois de 3 anos e meio, a administração descobriu a Santa Lídia, a represa Santa Lídia, e debateu o senhor prefeito, nosso querido Alcaide, debateu projetos da Santa Lídia. Depois de 3 anos e meio, ele resolveu colocar em discussão, debater para que serve, se é um lugar realmente de ponto turístico, o que pode ser feito lá, qual era o projeto original, se nós vamos colocar alguma coisa no projeto dele. Na realidade, cara André, na minha opinião, eles estão pegando uma ideia da administração anterior, uma ideia boa, certo? Uma ideia ótima, um lugar lindo, maravilhoso, uma represa enorme que poucas cidades da região têm, e vão mudar de nome, de repente, ao invés de ser Represa Santa Lídia, passará a ser Recanto Santa Lídia, de autoria do nobre Alcaide. Como é que é o nome dele? O batedor de bimbo, que é do Bimbo. Do Bimbo, isso. De autoria do prefeito Bimbo. Então, quer dizer, mudaram de nome, estão debatendo uma coisa que já foi mais do que debatida, mas enfim, o que você tem a dizer sobre isso, André?
Recanto do Jesus. É. Olha, ela que é bonita. É um recanto de paz, né? Com de fato, se ficar bem harmonizado, é o lugar que um vai ficar. Um local de paz, de harmonia, de equilíbrio, né? É. É, talvez leve até a estátua do Cristo lá, né? Fica ali, ficaria legal. Agora, eu diria uma coisa para você. Antes tarde do que nunca. Exatamente. Né? Não, porque, afinal de contas, a cidade necessita de tantos espaços públicos, necessita de tanta coisa, de tanto investimento em turismo, porque foram 3 anos e meio que até agora, nada. A única coisa de nova na praça... Não, vai nada. Lá é um lugar que pode fazer... Não, lá pode nadar. Na Santa Lídia você pode nadar. Nada, Santa Lídia. Mas aqui na praça, por exemplo, inauguraram uma placa de reforma. É. Botaram lá. Esta praça está em reforma. Você teve um detalhe nessa placa, nessa praça. Ah. É, ligaram novamente o painel eletrônico depois de 3 anos e meio. Pedindo desculpa porque... Exato. Eu vi. O seguinte texto. Depois de 3 anos e meio... O painel eletrônico da Praça Municipal Joselante voltou a funcionar, pedindo desculpa pelo transtorno das obras, mas por enquanto só desculpas. Porque... Será que eles descobriram como é que funcionava? Eles descobriram como é que funcionava. Por isso que não descobriram agora, botaram para funcionar. Na verdade, temos dois painéis eletrônicos aqui: um da Associação de Hotéis, que foi feito aqui em frente à prefeitura, e o outro que aponta lá para o lado. Ficou muito bom. Então. Está lá, fica registrado. É um excelente investimento em turismo da Prefeitura Municipal de Serra Negra. É. A sua obra de 3 anos e meio está ali. Maravilha. Então fica aqui. Outra coisa que eu queria ressaltar, vou falar antes, para depois não dizer que a gente só fala coisa ruim aqui. Ontem eu estive lá perto da represa Juvino Silveira, com meu amigo Eduardo Bueno. Estávamos conversando alguns assuntos, então nós aproveitamos para ver as obras da represa de Juvino Silveira, que começaram. Começaram? O banheiro continua daquele jeito, com aquele retrato, com aquela... Daquele jeitinho, imundo, do mesmo jeito. Mas começaram a fazer a entrada. Já trocaram os portões, tá? E estão colocando bloquetes. Sabe aquele bloquete sextavado? Sei. Certo? De concreto? Aquilo lá, pelo menos, não é impermeabilizante. Tá. Estão colocando... Mas aí que vem a seguinte questão. Lá é uma descida, você sabe disso, né? É uma descida. Aquilo lá vai dar velocidade à água. Vai dar velocidade à água, mas não é isso, por isso mesmo. Então, colocando aquilo, fique registrado que eu estou falando antes, tá? Em cima de areia. O que, que vai acontecer a hora que chover? A hora que passar um veículo pesado? A hora que tiver umedecido? Como é que vai ficar aquele piso? Ou seja... Estão passando uma areia. Exatamente. Estão gastando mal o dinheiro público. Estou avisando antes, certo? Não tem problema. Se quiser resolver, não vou ficar nem chateado. Aliás, vai ficar bom, porque, com certeza, a primeira caminhonete que entrar com um pouquinho mais de peso lá dentro, e vai entrar, porque estão começando a obra por ali, certo? Vai entrar muito caminhão, já vai fazer assim o piso. Justifica um outro gasto, um aditamento de contrato, justifica uma série de coisas. Você concorda comigo? Agora não é só asfalto que você está querendo fazer 3 vezes. Porque é o seguinte, você vai fazer uma reforma lá, não sei quanto vai gastar, eu não tenho ideia. É 600 mil reais de reforma. 600 mil reais de reforma lá. Quer apostar que vai ter um aditamento para arrumar a entrada que eles estão... consertando ou fazendo ou refazendo? Não, porque ela está de terra alisada, né? Agora estão colocando esses bloquetes. Não, mas é o que eu estou dizendo. Quer apostar que vai ter o aditamento? Vamos ver. Vamos acompanhar. Vamos fazer o seguinte. Vamos acompanhar quantos aditamentos vão serem feitos em todas essas obras. Não em uma só, em todas. Em todas. Só para saber. E cá entre nós, não vai dar tempo do prefeito inaugurar, vai ter que mandar um representante. Quem será que ele vai mandar? Porque ele não vai poder inaugurar a obra em sendo candidato, a menos que ele não seja candidato. Será que ele não vai ser candidato? Não, duvido. Tudo que sai deles fala Bimbo Felipe, então com certeza à toa não deve ser, porque coloca um Bimbo Felipe. Bom. Mas vamos seguir o nosso bonde, né? A vereador também não vai poder falar também. Também não, rapaz. É verdade. Verdade. Bom. O vereador também não pode falar em inauguração, não. É verdade. Bom, vocês estão vendo que agora eu tomei um Lexotan, gente, que estou mais calmo, estou numa paz. Estou
praticando aquele exercício que o André ensinou. Aliás, poderia indicar isso para o presidente da Câmara, que ele também está precisando de... Mas vamos lá. Chega de brincadeira, André. Vamos. Esta semana nós temos o Onda Verde. Temos. Então eu vou aqui, ele está sendo impresso nesse exato momento. E eu vou aqui adiantar alguns assuntos que vão estar sendo aventados no Onda Verde, cara André. A manchete diz respeito, a administração esquece, Conisca, e cada vez menos investe na saúde, ou investe menos na saúde. Essa é a manchete do jornal. Enquanto os investimentos da Prefeitura de Serra Negra no Conisca e na saúde caem, é gasto cada vez mais com transporte público pagos por quilômetro. Que coincidência! Por que será? Talvez por conta das ambulâncias que tem que levar as pessoas daqui para outros lugares. É, exatamente. É, transporte. Mas não é só esse tipo de transporte também. Não é só esse tipo de transporte. Não, tem outro transporte. Tem outro transporte? Mas eu queria fazer um comentário aqui, André, porque depois eu não vou adiantar a matéria, porque procure os jornais, eles vão, o jornal com certeza ele vai estar na banca, mas uma comparação, um dado que tem lá no Onda Verde, dentro da matéria, só para ter uma noção, o quanto a cidade vizinha de Águas de Lindóia investiu no Conisca nos últimos 3 anos, algo em torno de 6 milhões e 600 mil reais, ou seja, R$ 388 por habitante. Mas isso é pouco, porque se você imaginar uma cidade como Águas de Lindóia, que tem 17 mil habitantes, Serra Negra deve ter investido pelo menos em saúde no Conisca, se investiu menos de 9 milhões, você investiu pouco. Aí é que você se engana, cara André. Por quê? Ele investiu metade disso, nem metade, bem menos da metade. 3 milhões e 100 mil reais. Menos da metade. Ou seja, em torno de R$ 124 por habitante, né? Enquanto isso, no quilômetro quadrado foi... Quadrado não, rodado. Rodado. O quilômetro do transporte... Ano, quase 6 milhões. Em 3 anos no Conisca, especialidades... Mas será que nenhum vereador busca esse tipo de informação? Porque é uma informação interessante, né? Será que ninguém quer saber, por exemplo... Será que os vereadores não poderiam fazer um requerimento perguntando quanto a prefeitura gastou... Tem o tal do AME. Não, mas também. Isso aí. Não, o AME é lá em Atibaia. Aí pior ainda, porque daí. Mas vamos saber. Manda pra lá. Mas vamos saber, porque se afinal você está gastando 6 milhões no AME e só 3 milhões no Conisca, por que essa preferência? Por que essa deturpação se o Conisca seria um consórcio intermunicipal dos municípios do Circuito das Águas? Pois é. Por que deturpa esse assunto? É uma boa sugestão. Aí eu vou falar uma coisa para você. Estou fazendo alguns exames por conta de controlar a saúde, essas coisas, e estou fazendo uso desses serviços, né? Sim. Olha, é o primeiro mundo, André. É o primeiro mundo. Sou obrigado a tirar o chapéu para a cidade vizinha de Águas Lindóia. Aquilo sim é tratar a saúde com respeito. Tratar o cidadão com dignidade, né? Dar atenção. Aqui não se preocupam com isso. E todas as especialidades estão lá, dermatologista, cardiologista, otorrinolaringologista, enfim, essas especialidades, exames, laparoscopia. Não, laboratoriais. Laboratoriais. Tristeza, a palavra parece um trava-língua essa palavra. Então, exame de laboratório, pronto, ficou mais fácil, tá? Não vamos complicar, sabe, porque eu estou zen hoje. Exame de laboratório. Então, realmente, de primeiro mundo. Agora, aqui o importante é o transporte público, gente. Então, ou seja, o que se gasta ano aqui com transporte público, com a empresa Metrópolis, perto de 6 milhões de reais ano, lá com o Conisca, com o Centro de Especialidades, em 3 anos, foram gastos 3 milhões e 100 mil reais. 3 anos, gente. Então, vocês vejam que descaso que essa administração
trata a saúde. É um verdadeiro, como diz nosso amigo Boris Casoy, é uma vergonha. Olha, nós podemos fazer o seguinte, nós podemos tentar descobrir quanto que a prefeitura gastou com o Conisca nos anos de 2005, 2006, 2007, 2008, e fazer um comparativo também. 2009, 2010, 2011, e fazer um comparativo. É, claro. Aonde está indo o seu dinheiro, cidadão? É. Aonde estão investindo o seu dinheiro? Com certeza em pneus e quilômetros rodados. É. Bom, vamos mudar o rumo dessa prova, fica aqui registrado, as pessoas acompanham o Onda Verde, mas ainda falando do Onda Verde, outro assunto que ele ressalta é que o mercado cultural, que é um lugar destinado à cultura, né? É, onde tem obras de arte, a história da nossa cidade, a história do nosso povo, está servindo, além do estacionamento, que nós já sabemos, né? É, tem alguns de casos. De salas de trabalho, ou seja, montaram um monte de salas. Não. Mas não, peraí. O mais importante, cara, André. Agora, mensalmente, ele virou depósito de cesta básica. Depósito de cesta básica? É. A cesta básica distribuída ao funcionalismo fica lá. Nós temos até uma foto, não está aqui, mas está no jornal, no Onda Verde. Acompanhe. Que virou depósito aquilo, quer dizer, a nossa história tornou, virou tudo, ou seja, as obras de arte do CID, certo? Aquelas máquinas antigas de café. O espaço para... Passaral, que se fazia antigamente, simpósio. Espaços de simpósio. De cultura, Feira do Livro. Isso. É, olha no que virou. Feira da Sexta. Virou Feira da Sexta. Feira da Sexta. Não, e vou mais longe ainda, agora... Você sabe que lá as ruas são complicadas, o estacionamento ali é complicado. Ali é. Você imagina, as cestas são pesadas, né? Os funcionários que vão lá, pegam a cesta e carregam. Aí, obviamente, nada contra a gente, mas eles param o carro o mais próximo possível. Aí fecha a trava canta. Tudo. Trava a língua com aquela laboratório. Laboratório, eu não consigo falar ainda. Trava o trânsito com a cesta básica também. Exatamente. E o culpado não é o funcionário, não é aquele que vai buscar a cesta lá. O culpado é quem coloca a cesta para ser retirada naquele local. Claro, claro. Quer dizer, é um descaso com o funcionalismo, que é um lugar ruim, certo? É um descaso com a história e com a cultura de nossa cidade. Certo? Porque aquele espaço já virou estacionamento de automóveis. Você sabe disso? Que alguns carros da Secretaria de Educação ficam lá guardados. Ficam. Então... Eu acho que elas têm medo que esse carro seja usado por alguma outra pessoa. O meu carro, não. O carro da minha secretaria, não. Tem essa, né? Tem gente que assume, acha que as coisas passam a ser deles. Eles passam a ser donos das coisas. Exatamente. Aliás, seria uma mera coincidência? Mas eu acho... Mas vamos chegar lá. Coincidência ou vício? Isso. Mas ainda falando do descaso com a nossa história e tal, ainda sobre... se eles não conservam nenhum museu, virou depósito de cesta básica, o nosso estádio... Não, mas eles tombaram o museu. Derrubaram o museu lá. Se vocês forem lá onde era o museu... Casco de Ouro, o tombaram. Prédio foi tombado. Exatamente. Derrubaram o prédio. Bom, Centro Cultural, então, Mercado Cultural, que é o nome correto. Você quer apostar que já eles derrubam lá também? Outra coisa, André, é a história da nossa cidade com relação ao esporte. Você sabe que o estádio municipal faz 50 anos, completou 50 anos. Sei. Certo? O estádio municipal ele foi construído, ou melhor, ele foi terminado em 1962, se não me engano, para receber a seleção brasileira. Exato. O intuito da construção daquele estádio foi receber... E você sabe qual foi o destaque dado pela administração por conta desse evento, podemos eles dizer devem assim. Ter enquanto as outras cidades estão pensando em sediar, ser subsede de Copa, nossa cidade... Eles devem ter, bom, então eu vou dizer, eles devem ter reformado o estádio, arrumado as quadras, devem ter arrumado os vestiários, devem ter... plantado uma grama decente. Reformado arquibancada. Enfim, devem ter feito uma maravilha exatamente por conta desse motivo. 50 anos. O que eles deram de presente para a Serra Negra e para a história de Serra Negra. O que foi? Total abandono e descaso. Quer dizer, será? Será não. É só ir lá e comprovar. Bom, daí
Agora eu vou ser um pouquinho mais rápido, porque também o jornal vai estar aí. Outro assunto que aborda é o presidente fica intimidado com a. O presidente da Câmara fica intimidado com o público e diz respeito ao regimento da reunião da semana passada. Mas isso aqui nós já comentamos aqui. Yeah. Então, vamos pular. É que o grande, não é todo mundo que tem internet, né? Então tem que chegar no grande povo. E o grande povo, a grande população, os bairros. Não sabe dos fatos. Não sabe dos fatos. Ou pelo menos os fatos chegam a eles com algum tempo de atraso. Exatamente. Mas está aqui. E o desrespeito, já que se fala tanto em ônibus zero quilômetro, só para você ter uma noção, sabe quanto custa um ônibus? Um ônibus novo, zero quilômetro? Não faço ideia. 250 mil reais. 200 mil reais você compra. 200 mil reais, dá para comprar um ônibus? Dá para comprar um ônibus. Só para você ter noção, o que se paga mensalmente de transporte público aqui em Serra Negra, daria para comprar 2 ônibus por mês. Em 6 meses, se teria 12 ônibus novos. Mas de qualquer maneira. Mas 12 ônibus? Faça as contas. Seria um. Peraí, vamos. Nós levamos de conta. Se paga 500 mil reais mês e cada ônibus custa aproximadamente 200 e pouco, vamos dizer que dá para comprar 2. Em 6 meses, certo? 2 vezes 6, 12. Seriam 12 ônibus. Portanto, a prefeitura teria apenas e tão somente... Num ano nós teríamos uma frota... De 24 ônibus. De 24 ônibus. Com ar-condicionado... Com ar, com tudo, não. Tudo do bom e do melhor. Tudo do bom e do melhor. A única coisa que a prefeitura teria que fazer seria concurso, né? E dar, inclusive, né? Gerar emprego aqui. Gerar emprego, fazer concurso público para motorista e... Porque tem um detalhe também. Eu aposto que esses ônibus que prestam serviços aqui para Serra Negra, as placas desses ônibus... São placas que estão registradas em veículos de Serra Negra, porque o IPVA desses ônibus seriam recolhidos aqui. Será que é isso? É isso aí. Bom, será que o IPVA, será que a placa desses ônibus caiu? Caiu o microfone do André, gente. Tomou minha vida. Bom, eu queria mandar um abraço para o meu amigo Lauro Corrêa, que está aqui, ó, registrar, acompanhando ao vivo o nosso programa, o Infinity TV, Observatório Infinity. Um abraço, Lauro. Obrigado pela parceria. Essa parceria, com certeza, vai continuar por muito e muito tempo. A Infin TV é um braço do Blog Comentando e o Blog Comentando é um braço da Infin TV, ou seja... Nós caminhamos juntos. Caminhamos juntos, com certeza. Então, fica aqui registrado. Obrigado, Lauro, pela parceria, pela companhia diária, porque nós estamos aí online também, diariamente, também. Trocando informações. Ele faz os seus posts... eu acompanho os comentários, a população em geral acompanha os comentários. Então, Lauro, um abração para você e a todo o seu público, né? Porque eu sei que é grande também, né? Entendi. Parabéns. Bom, falando em ônibus, André, falei desse negócio de comprar ônibus e tal, né? Você sabe que os atletas da melhor idade viajam em condições precárias nos jogos regionais? No Jori? Não dá para mostrar, porque aqui ainda... não sei se dá para ver ali. Mas olha a condição dos ônibus que estão cedendo para eles, sabe? Não é ônibus com ar-condicionado, não é ônibus que tem novo, tudo novo. Porque tudo fala que o ônibus de Serra Negra é tudo novo, com ar-condicionado. O que é novo é o contrato, o habitamento do contrato, o reajuste do contrato, enfim. Mas o ônibus, infelizmente, as janelas, as cortinas... coladas com fita crepe. Você acredita num troço desse? E com foco, viu, gente? Não estou mentindo. Veja lá. Peguem o Onda Verde, vocês vão ver. A hora que estiver nas bancas, ou talvez a versão online mais tarde, prestem atenção. Tá lá. A condição... Peraí, eu quero pedir desculpa porque eu ri. Eu quero pedir desculpa porque o desrespeito com os nossos atletas da melhor idade é flagrante. Então a coisa já é, ao invés de ser motivo de riso, devia ser motivo de choro. Verdade. Desculpem, viu, gente? Desculpem. Bom, então, gente, tá aí, fica aí constando o Onda Verde dessa semana. Tem uma matéria maravilhosa do senhor, do doutor Sebastião, o Nestor Leme falando dos 50 anos do nosso estádio municipal. Enfim, está aí o Onda Verde, eu acho que está bem interessante, está bem legal. É um jornal que mostra um pouquinho do que de fato acontece na nossa cidade, né? Sem ser tão oficial assim, sem ser tão tendencioso, falar só as verdades que a administração manda. Aqui nós mostramos
as outras verdades, tá certo? O outro lado da moeda. O outro lado da moeda. Bom, André, seguindo a nossa pauta, hoje o nosso assunto não poderia ser outro, ou melhor, o mesmo da semana passada, só que um pouquinho piorado, né? A lamentável sessão de Câmara da última quarta-feira. O que, que nós podemos falar daquele episódio, cara André? O que, não, que nós vamos... Mas só para registrar, certo? Desculpe interromper, já interrompendo, como diz o João Soares, está aqui. É, o senhor Demétrios e o senhor Paulinho fizeram um boletim de ocorrência contra este que vos fala, certo? Só para vocês entenderem, eu relatei lá no blog. Aliás, o e-mail que eu mandei para o blog do Lauro, que está lá relatado, serviu de base para o meu boletim de ocorrência, que obviamente eu também fiz. O boletim de ocorrência que eu fiz contra o presidente da Câmara foi por abuso de autoridade, abuso de poder e ameaça. Mas vamos chegar lá. Vamos chegar lá. Temos que contar. Vamos devagarzinho o que aconteceu. Só para você ter uma noção do que ele relatou lá, ele disse que teve que suspender a sessão por conta do tumulto. E eu lá no blog confesso que cometi um erro, certo? Eu deveria, nós somos todos de mordaça lá, né? Para não falar, porque nós já sabíamos que ia ser difícil. Mas falamos, certo? Aliás, eu falei, eu não resisti e falei. Né? E eu achei uma falta de respeito. Bom, não vamos nem falar de que não foi aprovado o requerimento de transparência. Tem que falar, tem que falar. Não vamos falar agora, mas eu vou falar desse episódio que é o que me atinge diretamente. Tá? Eu acho que eu já vou começar por ele, depois nós vamos relatar esses absurdos. Tá? Eu estava falando que eu achei um absurdo o momento que o Paulo Fioravante pegou o telefone, falando na Câmara de Vereadores, enquanto o Vitale fazia uso da palavra, exatamente por conta dos requerimentos, dos absurdos. Aí você tirou essa fotografia. Eu tirei, exatamente, eu levantei e tirei essa fotografia. Quando ele percebeu, essa fotografia está lá no blog do Lauro também. Quando ele percebeu que eu estava, não é um celular que ele está usando um telefone fixo da Câmara. É o telefone interno da Câmara. O telefone interno. E estava falando, que absurdo, acreditem ou não, dirimindo dúvidas, segundo ele, né, sobre algum assunto totalmente fora de propósito, totalmente fora de contexto do que estava acontecendo naquele momento, com a Secretaria da Casa. Certo? Aí ele percebeu que, de fato, é uma falta de respeito, mostra uma falta de preparo, certo? Sinto muito, caro Paulo, você é meu amigo, gosto de você, né? Apesar de você ter ido lá com o Demetrio fazer o boletim de ocorrência, mas tudo bem, certo? Eu achei de uma falta de companheirismo, uma falta de educação da sua parte fazer um negócio desse. Aí você me vem justificar que estava fazendo uso do telefone porque estava falando com a casa. Aí, desculpem, os meus companheiros que não gostaram, que acharam que eu não... Eu teria que ter ficado quieto, mas não consegui. Mas vocês veem o que eu falo, né? Sério, como é que eu vou ficar quieto? Eu não aguentei e falei. Falei, pô, você não podia ter visto, feito essa consulta durante o dia? Você devia ter feito assim, ó. Mostra o que eu devia ter feito. Continuado. Eu não fiz. Eu falei. Mas foi o que bastou. Eles estavam aguardando o menor deslize, certo? E, infelizmente, o patão aqui, ó, patão, caiu, certo? Caiu. Aí, o Vitale até queria agradecer, muito obrigado pelo companheirismo, falou, presidente, porque o Paulinho, nesse instante, pediu para ele, não dá, o senhor vai pedir a retirada dele, né? Aí, o presidente, obviamente, mais que prontamente, falou, não, eu queria que o Kiko saísse do recinto. Aí eu achei até tantos absurdos acontecem lá, certo? Que eu achei que isso não era motivo. E eu questionei, falei, por que eu vou ter que sair? O que tem? Né? E aí, sai, não sai, eu fiquei meio, né? Eu falei, não vou sair, não sei o quê. Aí os meus companheiros, meus amigos, aos quais eu agradeço, Kiko sai, que é melhor, de fato, eles têm unidade parlamentar, eles são autoridades máximas, certo? De fato, eu não deveria ter falado, mas falei. Né? E depois fiquei lá fora.
E aí isso estava por 10 minutos para acabar a sessão, certo? O que causou surpresa? O senhor Demétrio saiu lá fora com a guarda municipal, certo? Armada. A guarda municipal não estava lá apenas para cuidar de um próprio público. Ela não estava lá apenas para preservar a ordem. Ela estava armada. Para intimidar. Com pistolas. Intimidar. Com pistolas, para intimidar. É. Estavam com tonfas, estavam com pistolas, tinham algemas na cinta. É bom ressaltar isso. É. Veja bem, a guarda, apesar de tudo que aconteceu, eles foram também muito calmos. Foram eles, bem complacentes. Eles entendem. Eles foram calmos. É. Eles não. Mas. O senhor Demétrios não. O presidente da casa usou da guarda municipal. E do poder que lhe foi atribuído. Usou da guarda municipal para servir-lhe de escudo. Exato. E desfilou, provocando a todos os que estavam lá fora. Principalmente este aqui, ó. Claro. Principalmente este aqui, tá? Eu vou só citar uma das frases que ele está no blog lá, que ele não precisava falar isso. Ele falou que isso é para quem pode, não é para quem quer. Eu lá já disse, oh, que dó, né? Ele instigava os guardas a prenderem. Ele instigava os guardas a falar... Na verdade, mas eu faço questão de falar, tem que descer o cacete. Que é isso, rapaz? O que é isso? Na verdade, ele desfilava como de uma forma... Porque é o seguinte... Arrogante, petulante, com desdém das demais pessoas. Eu estou no poder. Eu sou o poder. Podemos voltar no assunto, conversar novamente. Eu acho o seguinte, eu acho que a sessão da Câmara de quarta-feira foi uma sessão bastante interessante. Foi. A oposição cumpriu o seu poder. Seu papel. O seu papel. A falta de poder. Fez os vereadores da situação não cumpriram com o seu papel. O presidente, filho do prefeito, o presidente da casa, filho do prefeito, impediu que os requerimentos fossem aprovados. Ele, filho do prefeito, se o requerimento foi feito para saber se a prefeitura está cometendo algum equívoco, algum deslize, tá? E é papel dos vereadores fazer essa investigação, o presidente da Câmara, filho do seu prefeito, votou contra, foi ele, o voto de Minerva foi dele. Foi dele. Foi ele que impediu que os requerimentos de esclarecimento fossem aprovados. O filho do prefeito. Não é uma mera pessoa. Não é um mero presidente. E é isso que tem que ficar claro. É o filho do prefeito que votou contra, que impediu. E mostrou um total despreparo para culpar qualquer... função e, pública. Posteriormente a isso, saiu de uma maneira extremamente arrogante, prepotente, provocando a todos os que estavam lá fora. É isso mesmo. Só que ele fez isso com os guardas municipais ao seu lado. É. Ele não fez isso sozinho. Ele não deu, entre aspas, o rosto para as pessoas sozinho. Ele fez isso amparado pela guarda municipal, que estava armada. Estava armada. Portanto, pistolas à algibeira. O que, que ele tinha que fazer lá fora, gente? Já tinha acabado, já estava todo mundo naquela rampa ali. O que, que ele tinha que ir ali? A sessão já tinha terminado, inclusive. Os amigos, os companheiros já tinham saído em solidariedade a este. O que ele tinha que ir ali fora? Provocar o que mais? Ele sabia que os ânimos já estavam alterados. Acirrados. Que é isso, rapaz? Isso mostra o seu despreparo. A sorte é que entre nós existem pessoas que estão preparadas para esse tipo de situação. Que não se envolvem emocionalmente. Que tem cabeça. Porque cabeça você não tem. Entendeu? Então, é lamentável, é lastimável. Olha, um pai permitir que um filho seja vereador e deixar que o filho faça esse papel que está fazendo.
o filho totalmente submisso aos seus patrões, que nós sabemos quem são, quais são, por que são, e quais os interesses, nós sabemos. De qualquer forma, isso posto foi o que aconteceu na Câmara. Eu preciso só, André, eu queria só ressaltar o último ponto, que só para terminar esse episódio, aliás, nós descemos juntos da sessão de juntos. Descemos juntos. Aí, só para ficar sabendo, eu com o André, acabou esse episódio, esse absurdo, eu com o André descemos, o André foi comer um lanche, eu fui tomar uma água, e ligaram no meu telefone, que quando você está? Falei, estou aqui no Shopping 40 tomando uma água, aliás, aí está aqui o Jabá, Shopping 40. Fizemos propaganda de graça. Um lanche muito gostoso. Estava lá no Shopping 40, não, é que o Tonhão está chegando aqui com um pedaço de pau, não sei o quê. Falei, o quê? Mas para bater em quem? Ah, ele quer bater em você e no Marquezinho. Mas bater em mim por quê? Como é que não está nem lá? Né? Então, gente, quem falou que vou pendurar a melancia no pescoço, está por fora, mané. Por fora, mané. Porque é o seguinte, liguei sim para o seu Tonhão no dia seguinte, porque ele é meu amigo, certo? Eu não misturo as coisas, eu não confundo as coisas. Liguei sim e falei, Tonhão, eu acho que o seu irmão está sendo usado, não tenho nada contra você, respeito a sua pessoa, eu jamais iria fazer qualquer coisa contra o seu irmão, apesar de que se eu fosse pai ou mãe dele, merecia sim umas palmadinhas no bumbum, certo? Merece sim umas palmadinhas, porque esse é papel de criança, é papel de moleque, entendeu? Mas não vem ao caso, ele está sendo usado, ou sei lá qual o interesse que ele tem por... Que possa existir por trás. Por trás, então, sinto muito, porque o que, que tinha de mais ele votar num requerimento pedindo informação? Mas tudo bem, não vamos questionar isso. Então, foi isso que eu fiz, eu não liguei e pedi desculpa para o Tonhão, mesmo porque eu não fiz nada para o seu Tonhão, certo? Se alguém fez nesse episódio, de novo, né? Foi o próprio irmão. Pelo que contam, pela história que circulou e que foi divulgada, quem chamou o Tonhão lá foi o próprio Paulo. Foi o Paulo, dizendo que você, Kiko, e o Marquezine iam pegar na rua. Você já viu aquela história de criança? Olha, eu brinquei com você, eu vou pegar você lá na rua, viu? Parece que ele ficou com medo. Assustou, né? Parece que ele ficou com medo de uma situação dessa. Né? Aí o que, que ele fez? Ele ligou pro irmão dele e falou pro irmão mais velho, maior, mais forte. O Tonhão, claro, foi. Só que chegou lá, não tinha nada a ver com o Paulinho. Não. E a sorte novamente, as pessoas sonhou com isso. Sonhou. E as pessoas de cabeça boa, de com os nervos no lugar, não envolvidos pela emoção, certo? Orientaram o Tonhão, para com isso. Daí ele percebeu o besteira. Tanto é que ele foi super cordial comigo, Paulinho, seu irmão, que junto com o Demetrios fez um BO contra este aqui, certo? Foi muito cordial comigo, foi muito educado comigo, certo? Porque não pode misturar as coisas, não pode, e certo? Não aconteceu nada com o seu Paulo. Eu só não concordei e não concordo com a atitude do seu Paulinho. Agora, ele não tinha que pegar o telefone naquele instante e falei. O Marco, deixa eu te falar uma coisa. Você, para ser vereador, o mínimo que se espera de um vereador é que ele tenha equilíbrio. Equilíbrio emocional, até para fazer a leitura. Você acha que alguém vai até a Câmara Municipal para agredir outra pessoa? Mas não é ringue, gente? O que é isso? Vai brigar, vai bater, vai pular a cerca para bater outro. Isso não existe. Pode ter existido há algum tempo. Lá na Coreia, de vez em quando, eles vão lá. Só que entre eles, um se estapeia o outro. Mas entrar na Câmara aqui em Serra Negra, acho que eu não tenho notícia de que isso tenha acontecido. Já tiraram moedas. Isso. Já tiraram moedas. Com as mordaças, porque você vê que foi importante. Protesto democrático sempre vai ter e sempre vai existir. Se alguém não consegue conviver com a democracia, infelizmente... Não está cumprindo, deveria estar em outro lugar. Ué, é verdade. Se você não consegue conviver com a democracia, conviver com a opinião contrária, conviver com crítica... Não vá ser vereador, não seja homem público. Não pode ser. Não pode. Não pode ser. Né? Porque o homem público, ele está sujeito a receber crítica. Com certeza. O homem público está... Ao contrário, quando ele recebe uma crítica, quando ele recebe uma... Nós aqui... Nós aqui que não somos, que estamos assumindo o papel de comentaristas
de um canal de TV pela web. Uhum. Tá? Fazem críticas para nós e eu vou brigar? É. Eu vou estapear? Eu vou fazer o quê? Eu tenho que ler. Se a crítica me cabe, eu tenho que ser humilde e entender a crítica e aceitar, se for o caso. Claro, como muitas vezes não aceitam. Eu mesmo estou admitindo aqui que errei. Faz eu devia ter tido sangue de barata e ficado quieto. Mas falei. Você tem que aprender a conviver com a crítica. Inclusive, tem um detalhe. Santo Agostinho dizia o seguinte: prefiram aqueles que me criticam porque me corrigem do que aqueles que me aplaudem que me... Como é que é? Do que aqueles que me aplaudem que me... Porque aplaudem e não são sinceros. E não são sinceros. Porque normalmente, senhor Demetrio, só para ter noção, quem está no poder, no momento só tem pessoas falsas do lado. A verdade nem sempre chega à sua pessoa. Prefeitão, bonitão, prefeitão. Só que é o seguinte, isso não condiz com a realidade. Quem de fato está ajudando a você ser um pouquinho melhor, somos nós. É a oposição. É a oposição que está mostrando as besteiras, né, que vocês estão fazendo. As arbitrariedades que vocês estão cometendo. Somos nós que estamos ajudando. Por incrível que pareça, tá? Um dia você vai nos dar razão e um dia você vai ver que você agiu de forma errada. Né? Inclusive fazendo isso com o seu pai, certo? Não é verdade? Porque, na verdade, quem está lançando a dúvida sobre a honestidade, sobre a correção do administrador público são vocês. Exato. Vocês que não estão deixando que os assuntos se esclareçam. Afinal de contas, o que é um requerimento? O que é um pedido de informação? Quando não se deve? Se você não deve, se você não teme a investigação, franqueia! Ou tem algo para esconder? Aí começa o questionamento com razão. Né? Aí fica esse disque-disque. Fica esse disque-disque, né? Então tá aí, gente. O senhor Demetrios, como prometi lá no blog do Lauro, estou comentando, fez um boletim, ele e o Paulo, contra essa pessoa e contra o Marquezine. Eu já adianto que eu também fiz um BO contra o senhor Demetrios, não fiz contra o senhor Paulo, porque eu acho que eu não tenho que fazer nada com ele. Não tem nada. Paulo, coitado, ele está sendo, na minha opinião, usado, marionete. Não é marionete. O Paulo, na verdade, ele não sabe o que está se acontecendo. Ele deve estar passando por algum problema. Ele está na janela assistindo a banda passar e não sabe o que fazer. Então, eu fiz isso sim com o seu Demetrio por abuso de poder, por abuso de autoridade, por ameaça. Isso sim eu fiz. Eu quero também preservar, quero deixar registrado aqui, que também estou preservando meus direitos. E não pedi desculpa para o seu Toninho, não, porque eu não tenho que pedir desculpa, porque eu não fiz nada para ele. E muito pelo contrário, nós tivemos uma conversa amigável de duas pessoas que se conhecem há muito e muitos anos. Somos, talvez, sejamos lá na frente, não sei, adversários políticos, certo? Nada mais do que isso. Sabemos nos respeitar por conta disso. Nada mais do que isso, certo? Então, eu acho que esse assunto já deu. Né? Ou até aliados. Né? Ou até aliados, exato. Tem pessoas ótimas, pessoas excelentes no seu partido, pessoas amigas no seu partido, né? Que nos ligam preocupadas, né? E outra coisa. Agora, infelizmente. A própria imagem que ele acaba transmitindo para o partido é uma imagem complicada. Como é que o presidente do partido vai na Câmara Municipal, ao término da Câmara Municipal, com um pedaço de pau na mão? Pois é, no fim é isso, nesse ponto que eu ia falar. Vai, o Marquezine, já sei que também fez um BO, ou está para fazer um BO, contra o seu Tonhão por ameaça. Só que o seu Tonhão foi armado lá, gente, com um pedaço de pau. Entendeu? Olha o que o Paulinho, certo? Olha que ele tá casando. Olha o que ele fez, porque a pessoa estava na casa dele, sabe lá se fazendo o quê? Tava jogando no Corinthians. Ele era um grande corintiano. Exatamente. Ele é um grande corintiano. Você não pode fazer. Assistindo o Corinthians que estava passando o jogo contra a Libertadores. Agora você imagina ele ligar e falar que dois brutamontes vai bater no menino, rapaz? O que, que é isso? Para com isso. E o pior de tudo que estava o sobrinho dele, o filho do Tonhão, estava lá. Conversando com a gente e viu que ninguém ameaçou o Paulinho. E ninguém fez nada contra o Paulinho. Agora, de novo, se a pessoa não tem equilíbrio para ouvir crítica, sinto muito, gente, mas tem alguma coisa estranha aí.
Porque o presidente da Câmara age como age por conta de ouvir crítica. O Paulinho age como age por ouvir crítica. Onde nós vamos parar? Tem jeito. Nós aqui ouvimos crítica todos os dias? Não. Dá uma cara a bater. Nós estamos aqui há um ano dando a cara para bater, mais que um ano. Exatamente. É. Tá até o Chicão, coitado aí, vira e mexe, escutando porrada nele, né? Não, e o pior de tudo, o pior de tudo, que é o seguinte, ainda tem uma outra questão. Quando nós tecemos as críticas, nós damos a cara para bater dizendo assim, eu estou dizendo isso, eu estou afirmando isso, eu estou perguntando isso que eu quero ser esclarecido. Tá? Então, você sabe muito bem quem que está realizando essa crítica. Agora, nós muitas vezes levamos e recebemos críticas de anônimos, de pessoas que não se identificam. E, inclusive, você não tem nem como se defender, porque você vai responder, afinal... O que para quem? A quem? É. Não, o que tem até... Até o que tem, mas responder o... Você não sabe quem? Qual o interesse que há por trás daquilo? Isso. Porque sempre há um interesse. Será que o interesse não é apenas de denegrir? É. Denegrir, falar por falar. Será que o interesse não é de levantar suspeição sobre aquele que... E agora acontece as coisas. Então, só que nós temos, assim como o Lauro. O Lauro, quando ele escreve no blog dele, quando ele publica alguma coisa lá, ele assume a responsabilidade por o que ele faz. Exato. Só que ele diz o seguinte, sou eu quem assume a responsabilidade. Responde processo, mil e uma coisa aí, mas ele continua lá, firme. Agora, você receber crítica de quem não se identifica, nós já falamos aqui, né? É uma das grandes covardias que existe. Bom, mas nós temos que voltar na sessão da Câmara. Então vai, volta. Porque aconteceram algumas coisas no início da sessão da Câmara que é importante que a população saiba. Na semana passada, vocês se recordam que houve toda uma celeuma com relação à votação daquela famigerada requerimento de um projeto de resolução que modificava uma legislação em vigor na Câmara Municipal. Aquela votação se encerrou por 4-3. E o presidente forçou uma situação, interrompeu a votação, cometeu um excesso de arbitrariedade. Errou de novo na contagem. Errou, enfim. Ele cometeu uma série, assim como acusam a mim de errar na conta, ele também errou. Muito bem, no começo da sessão de quarta-feira, foi ser votada a ata do que aconteceu na semana passada. E você acredita que ele, presidente, mandou omitir esses fatos? Ele elaborou a ata de maneira quando ele não relatou. Ligou mais longe. Ele tinha errado a conta. Das costas do secretário, Ronaldo da Guarda. Ele omitiu. A responsabilidade é do presidente. Sim, mas ele falou quem fez. Mas ele falou que a responsabilidade era do Ronaldo, que não tinha redigido. Mas ele disse isso lá. Sinto e ouvi. O Ronaldo mal consegue ler, ele vai escrever uma ata. Mas ele colocou no anúncio do Ronaldo. O Ronaldo mal consegue ler, vai receber uma ata, escrever uma ata. Ele não tem capacidade para isso. Mas ele é o secretário, quem escreve a ata, que eu saio é o secretário. Ele é o secretário da Câmara, mas existem pessoas que fazem isso. E não é o Ronaldo. Mas então, ou seja, quem assina como secretário, que reproduziu o teor dos acontecimentos, é o secretário. Lógico que o presidente é o corresponsável. Ponto. O resto, na meu, e daí perdoe-me, mas o meu entendimento, o responsável é o presidente. No meu entendimento. O secretário, a função do secretário lá, ele não consegue ler a ata. Bom, mas ele não consegue ler aquele. Você acha que ele tem capacidade de escrever alguma coisa? Não, não tem. Mas, então, mas é ele que tem que fazer. Então, quem deveria fazer era ele. Mas tudo bem, vamos deixar. Vamos em frente. Vamos os dois, pronto. Ele manda fazer uma ata aonde ele omite informação do que aconteceu na Câmara. Pode? Você acredita nisso? Quando os vereadores souberam, se aperceberam do que ele estava tentando fazer, foi uma gritaria. Começo da sessão, foi uma gritaria. O que aconteceu? Levaram não sei quanto tempo lá para arrumar a ata. Parece que a ata foi arrumada e parece que a ata representa ou relata tudo aquilo que aconteceu. É brincadeira? Agora, como é que você altera um documento público?
Não, absurdo. Como é que você apresenta um documento público falso para ser votado? É a primeira questão a ser levantada. É. Porque a partir do momento em que você apresenta um documento falso para ser votado, você pode fazer qualquer coisa. Tá certo? É. Pode fazer qualquer coisa. Muito bem. Segue a sessão, vai em frente. Aí a oposição apresenta 3 requerimentos. Certo? Entre outros requerimentos. Alguns foram aprovados, os requerimentos da situação foram aprovados. A oposição apresenta 3 requerimentos. Um requerimento pede esclarecimentos, pede cópia do processo de licitação, capa a capa, das empresas que prestam serviço de transporte no município. Serviço de transporte não só na visão estrita do transporte de passageiros, mas também transporte escolar. É alunos, é? Porque você tem alunos que são transportados pela Secretaria de Educação, que são buscados das suas casas. Por vans, por empresas, etc. etc. É. E levados para escolas e vice-versa. É. Quanto custa esse serviço? Pois é. Mas... ninguém sabe. Mas você vê que eles são tão assim? Ninguém sabe. Eles acham que nós só queremos saber aquilo. Ninguém sabe. Então, o objetivo era saber quanto custa o transporte de uma maneira geral. É lógico. Por linha, quanto quilometragem por linha, quanto se paga para cada um. E um comparativo geral de 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012. Esse comparativo, sim, político. Político por quê? Porque quer demonstrar quanto se gastou antes e quanto se gasta hoje. É. Porque se fala muita coisa da administração passada, mas quanto se gasta hoje? O que aconteceu? Rejeitado. Quem rejeitou? O presidente. O presidente da casa rejeitou este pedido de requerimento, de informação. Por que que ele rejeitou? O que que ele tem a esconder? O que que ele está protegendo o pai dele? Porque ali quem rejeitou foi o filho. Eu iria mais longe. O que que ele não quer que o pai saiba? Porque talvez o pai nem saiba. O que que assinou foi o vice-prefeito. Não sei se você sabe. Certo? O das notas? O das notas. Ele que assinou. Ele que naquele mês, e que o prefeito foi para a Itália, que assinou o contrato do transporte público. Um dos contratos do transporte público. Então, o que ele quer que o pai não saiba? Então, tem uma série de informações lá. Não, então, o presidente da Câmara, filho do prefeito, rejeitou. Bom, segundo requerimento, tinha mais um. Tinha. Tinha mais outros dois requerimentos, que também foram rejeitados. É tudo pedido de informação. Pedido de informação. É, sobre... Agora, o que existe a ser escondido dentro da prefeitura municipal que não pode ser explicado? É nada demais, gente, eu não sei porquê. E o pior de tudo, eles são tão ignorantes, esse povo, eles são tão... Me falta uma palavra, ou melhor, sobra uma palavra na minha boca, eu não posso falar. Mas existe, foi aprovado em novembro uma lei federal de número 17 mil, 12 mil, blá, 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 que trata a respeito de transparência. A partir do dia 16 ou 18 de maio, tá? Todos os poderes federal, estadual, municipal, Tribunal de Conta, Tribunais de Justiça, todos os poderes, executivo, legislativo, judiciário, têm que prestar conta à população. Pois é, André, mas entrando exatamente nesse assunto, eu acho que da Câmara já falamos o que tem que falar, né? Que não tem mais o que, não sei se você concorda. Falar da rejeição dos requerimentos. Não, agora não precisa mais. Ó, André, ó, ó. Ó, Terezinha. Ó, Terezinha. Ó, Terezinha. Isso aqui é de outro programa que eu tô pegando emprestado. Não precisou hoje, que hoje o André tá, como disse para vocês, tranquilo. Bom, mas olha que ironia do destino. Vamos só... Isso eu acho que podia entrar como uma conversinha ao pé do ouvido, André. Olha que ironia do destino, rapaz. Estava eu navegando na internet, né? Conversa ao pé do ouvido. Até mandei lá para
para o meu amigo Lauro também, que também publicou, que eu já vi, né? Olha que ironia do destino. Edmir Chedi, certo? Destaca, né? Isso é um boletim da Assembleia Legislativa, assinado pelo jornalista Anselmo De Quero. Está aqui o MTB dele, hein, gente? É sério. Ele fala assim, Edmir Chedi destaca a importância do cumprimento da lei da transparência. Que ironia do destino. Que eu vou falar no Brasil? Olha só, o presidente da Comissão de Transportes e Comunicações, deputado Edmir Chedi, do Partido Democrático, lamentou nesta quarta-feira, 2 de maio, hein? Quando foi quarta-feira? Quarta-feira. O dia fatídico. O dia da sessão. O baixo, que pena que eu não encontrei nesse dia, rapaz, fui encontrar só hoje. O baixo índice de transparência observado em administrações públicas municipais do interior. Ele se refere à falta do cumprimento da lei de transparência, essa lei que você falou, 1312 de 2009. Não. Né? Não. Tem uma nova, né? É uma nova agora. De 2011. Isso. Que trata sobre a disponibilização em tempo real, gente. Prestem atenção, ou seja, na internet, de informações pormenorizadas sobre a execução orçamentária e financeira dos municípios. Tá bom, Guilherme? Tá bom, o que mais? Aí eu pergunto o seguinte, senhor Demetrios, o que, que o senhor tem a esconder? Será que o senhor Bimbo sabe que você quer ocultar não sei o quê? Exatamente. Para Edmir Chedi, a medida também resultará em uma administração mais ética e responsável, em decorrência das informações prestadas pelas administrações públicas municipais aos cidadãos, entidades e empresas que desejam implantar ou ampliar suas atividades. Olha que maravilha, entendeu? A transparência é algo importante na administração pública. Está aqui, não são palavras minhas, são palavras do deputado. Olha, eu acho que nesse momento eu queria dizer o seguinte, tirar o chapéu, parabenizar o deputado. Aliás, se eu fosse vereador, fica aqui a sugestão, né? Apresentar uma... Um voto de... Eles não fazem tanta congratulação e aplauso? Será que eles vão rejeitar um requerimento desse? Fica aqui a sugestão, rapaz. Será que eles vão rejeitar? Porque o cara fala em transparência, deve ser rejeitado também? De repente não pode. Transparência, se constar no requerimento, acho que não vão aprovar. Mostra a fotinha do Demetrio aí. Olha que bonitinho que ele é, olha que belezinha. Lindo! Fofo! Olha que amor! Olha o tapetinho, que coisa meiga, rapaz do céu! Bom, enfim. André, essa era a nossa conversa ao pé do ouvido. E para encerrar, não encerrar não, né? Batendo na mesma tecla dessa semana. É, porque faz tempo que a gente não... Não bate. Semana passada você não deixou nós falar, eu estava munido desse equipamento. Hoje eu estou, certo? Então não deu tempo que você falou tanto a semana passada. Mas hoje eu estou munido desse equipamento, ó. Pra mim não adianta sair não, porque você fica... Você vê que eu falo mesmo com esse equipamento, fazendo uso desse equipamento aí. Mas André, quais os assuntos que nós devemos bater na mesma tecla, André? Bom, eu acho que nós devemos relembrar sempre, né? São assuntos que ficam evidenciados. Ainda o poder público não encontrou uma solução para o hospital. Mensalmente, o terreno do hospital está indo a leilão. E pode ser que mais dia, menos dia, surja algum interessado e arremate aquele bem. Bom, segundo... Tá, então, é o seu primeiro. A questão do desmatamento do Grupo A, tá? Também o senhor prefeito municipal não respondeu aos requerimentos, ao requerimento, ao pedido de informações apresentado pelos partidos políticos em janeiro. Nós estamos em maio. É tempo mais do que suficiente para arrumar a casa e é tempo mais do que suficiente para você encontrar uma documentação e responder. Afinal, houve autorização ou não houve? Tem projeto para aquela área ou não tem? O que está acontecendo lá? É outra coisa que não existe? E os famosos requerimentos? Os requerimentos, né? Do João Paulo Ferrareço, que eu não posso
não posso me esquecer, João Paulo, eu vou te cobrar, eu vou continuar te cobrando. Eu gostaria de ver esses requerimentos. Ora, é um desejo. E existe mais um ponto que nós, você estava se esquecendo, que são, que é exatamente uma resposta para a questão das notas fiscais raduradas na secretaria comandada pelo vice-prefeito. Mas esse requerimento foi aprovado. O requerimento foi aprovado, mas ele vai responder? Mas foi aprovado, agora no mínimo tem que responder. Ah, bom. E se não responder, o que acontece? Aí é crime de responsabilidade. Pronto. Foi aprovado por 7-2, se não estou enganado. 7-2, não, 6-2. 6-2. Aí eu prefiro, o filho do prefeito não votou. Não votou nesse, ele não precisou usar a merda dele. Não votou. Agora, botaram o vice-prefeito na berlinda. Então esses vão ter. Aí que jogaram ele aos leões. Acho que eles estão tentando encontrar um bode expiatório. Olha, então vocês trucidam o vice-prefeito aqui e larga a gente numa boa aqui. Será que é isso? Não sei. Bom, André, então por uma sexta-feira, nós vamos agora sair para o final de semana, você vai passar um lindo final de semana na sua loja. Luzinha, vou trabalhar. Que maravilha, né? Vou trabalhar. É graças isso aí, a graças a Deus, tem trabalho, é isso que importa, tem o que fazer, né? Enfim. Queria que você fizesse as suas considerações finais e depois eu faço as minhas. Olha, as minhas considerações finais continuam sendo no seguinte sentido. Apesar de tudo que está acontecendo na Câmara Municipal, você, cidadão, você, cidadã, por favor... A Câmara Municipal é um local extremamente importante para a política, extremamente importante para o desenvolvimento de uma cidade. É ali que assuntos são tratados, é ali que assuntos são discutidos, é ali que questões cruciais para uma cidade são aprovadas. Se a situação está transformando a Câmara Municipal num curral, aonde nada se discute, nada se faz, nada se delibera, nada se apresenta, nada se investiga, é um papel e é um viés desta administração. Por favor, não tome, não julgue a Câmara Municipal pelos seus elementos. É um pedido que eu faço. É mesmo porque não vamos generalizar... Queria aqui, aproveitando um gancho na sua fala, André, parabenizar os vereadores que estão votando favoravelmente, né? Que estão junto com a transparência, não é comigo, não é com o André, não é com o grupo de posição, estão favoráveis ao cidadão serrano. Prestação de contas isso. Ao cidadão exatamente. Serrano. Então, esclarecer o cidadão serrano. Vou aqui falar para eles, parabéns Celso, parabéns, João Paulo Ferraresso. Parabéns, Júnior Vitale. Parabéns, Marco Bueno. Celso Corchete. Celso Corchete. É bom falar o nome e sobrenome, porque às vezes nós criticamos aqui. Às vezes nós somos duros, mas nesse momento não. E infelizmente, Paulo Fioravante, hoje eu só tenho a lamentar pela sua atitude. Faço das palavras do Chicão, né? Que infelizmente eu acho que ele não está preparado para ocupar uma cadeira de vereador. Gente, até semana que vem, se Deus quiser e ele há de querer. Até lá. Até lá, um abraço a todos. Felicidades.